Atletas gaúchos, olímpicos e paralímpicos que representaram o Rio Grande do Sul nos Jogos do Rio 2016 foram homenageados pelo governo estadual com a medalha João Saldanha, distinção máxima do estado pela participação, desempenho e destaque no evento. Os homenageados receberam também diplomas de participação. Mais de 60 gaúchos, entre atletas, técnicos, árbitros e auxiliares. O esporte, acima de tudo, é praticado para ter inclusão social. E o esporte, onde é feito por equipe, por vontade, por disposição, ajuda a diminuir a violência, ajuda a ter justamente a presença da cultura da paz. Ele é crescimento e é um investimento no futuro das pessoas e das famílias. O secretário de Turismo, Esporte e Lazer, Victor Hugo, falou sobre a importância do esporte para a sociedade. O destino dessas pessoas, desses atletas, é moldado pelo esporte na vida deles. Isso também tem um caráter que eu diria até pedagógico perante a sociedade, para que mais e mais jovens estejam se dedicando a essas coisas da qualidade de vida, do esporte, de tudo isso e de uma demonstração de sociedade que dá certo. A judoca Mayra Aguiar agradeceu em nome dos homenageados. É uma felicidade muito grande receber esse reconhecimento, né? Esse reconhecimento do governo, reconhecimento das pessoas. A gente sabe o quão difícil é poder estar numa Olimpíada, sabe? Poder disputar, poder levar as cores do Brasil nas costas, né? No peito. E poder também representar o Rio Grande do Sul, né?